Salve galera, tudo bom? Está começando mais um vídeo aqui no canal e dessa vez eu irei dar dicas sobre como você que frequenta academia, que pratica musculação, seja você homem ou mulher, pode aí conseguir aumentar sua força no exercício de supino, né? No exercício principalmente para o peitoral. E bom galera, as principais dicas que eu dou é o seguinte: é treinamento, tá? Por semana, tente aumentar aí pelo menos uma vez por semana. A carga de peso no supino, tá entendendo? Pelo menos aí, se puder, né? Caso você tenha uma certa exposição, todo treino, tente fazer pelo menos uma série, tá? Durante seu treino, vamos supor que no dia que você vá treinar peitoral, tente pelo menos fazer uma série com um, dois, 3 quilos a mais, tá? Ou um quilinho mesmo de cada lado no supino. E vá treinando, faça uma série que dura aí, mesmo que você consiga fazer apenas uma ou duas repetições, já é de bastante avalia, né? De bastante valor, porque é isso que vai fazer com que seu corpo se adapte. Então, assim, caso você esteja em treinar peitoral, pelo menos faça pelo menos uma série entre ali o seu treino com a carga acima do que você aguenta, tá? Faça isso aí com pelo menos, como eu disse aí, caso você não consiga aumentar muito o peso, faça nem que seja com um, 2 quilinhos de cada lado, porque só isso aí já vai aos pouquinhos aumentar a carga. E quando você vai ver, você já vai estar conseguindo pegar muito mais peso, tá? Do que você está acostumado e habituado. Se você ir progredindo aos pouquinhos, rapidinho você consegue aí já aumentar mais 5 quilos, mais 10 quilos. E quando você vai ver, facilmente você vai estar pegando pelo menos aí 40 quilos, tá? Um supino reto de cada lado. Então é isso, galera. Essa é a grande dica que eu dou aí. E treinar também, fortalecer o seu bíceps, a questão do exercício da barra paralela, tá? Tudo isso fortalece. Treinando um tríceps, tudo isso melhora a estrutura pro peitoral, tá? E também melhora a sua postura. Fique de olho também na barra que você usa, porque assim, cada barra tem um peso, tá? Então assim, se for fazer essa técnica, tente também ficar de olho na barra e saber quanto que ela pesa, tá? Quanto que cada barra de ferro na sua academia pesa, tá certo? E é isso, galera. Essa é a grande dica aí, que facilmente aí com um mês aí você consegue progredir aí pelo menos uns 5, 8 quilos, 10 quilos de cada lado no supino, tá? Claro que com o tempo vai ficando mais difícil você progredir, mas funciona dessa maneira assim. Só assim você consegue de fato melhorar o seu supino e desenvolver também o seu peitoral. Essa é uma grande dica aí para quem tá meio que estagnado no exercício de peitoral, tá certo, galera? É isso. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Eu espero que todos tenham entendido, tenham gostado, tenham compreendido principalmente, né? Tudo que eu falei, a mensagem que eu quis passar. E é isso. Conto com o apoio de todos vocês aí. Já peço aí que vocês estralem o like aqui no canal, nesse vídeo. E é isso, compartilha ele, tamo junto, valeu, um abraço.